Dá tchau, dá tchau. Você colocou embaixo? Dá tchau aí. Gostou ou não? Ficou bom, né? Mas dá pra ver direito? Eu não sei, vou descobrir depois. Ah, é? Eu só coloquei aí pra ver. O painel, hã? O painel dá pra colocar? Não, então é que ela vibra muito aqui. Ah. Entendeu? Vamos ver. Vamos ver, vai fazendo. Ah, você colocou no peito também, né? É. Só coloquei. Ficou legal. Falou, velho. Potenza em seus freios. Potenza. Já a terceira pastilha que eu uso dessa Potenza aí. Gostei, viu? É boa, é barata. Vou tentar trazer pra nós. O que você acha se eu trouxer pra nós? Oi. Se eu trouxer pra nós. Não tá vindo de comer? Let's together. Olha, dançou. Pode passar, lindo. Esse é o Suflair. Suflair é bom pra caralho. Quem quiser comprar um Suflair de farol, já compra um vencido. E aí vai tirar uma caganeira louca, mano. Aqui ficou ruim, hein? Aqui ficou um pouco apertado, hein? Tô me espremendo mais. Tô me espremendo mais. Vão me matar. Eu tô vendo uma caganeira. No baú, né? Iam me matar, velho. Você é louco. Por que eles querem fazer isso comigo, hein? Puxa, eu não vi nada mais ninguém, hein? Por quê? Teste. Chicoi. Teste. Chicoi. Teste. Chico. Chico. Uou. Ó. Vai pegar, pô. Vai pegar. E aí? Olha a discussão, Rolou. Rolou a discussão. É o cara das cavernas. O cara tá com 7 gordos ali do carro. Tá frio ali. Deve estar mais frio lá dentro que aqui fora. Não esqueça de gasolina. Aqui eu vou morrer. De novo, ó. Espremidíssimo. Espremidíssimo pelos meus companheiros de trabalho, meus brothers de equipe. Valeu, senhores. A lei do mais forte, né, velho? Infelizmente dói mais pra mim. Eu sou obrigado a me retirar e esperar um melhor momento. Burro é aquele que insiste. Porque dói, irmão. Dói! Só quem sai, só quem cai sabe. Gostosinho, hein? Gostosinho. Apareceu uma Lander aqui. Gostaria que vocês... Olha o Michael Jackson aí na frente, irmão. Virei. Michael Jackson, falou. Me senti à vontade na passagem, mas aí de repente o trânsito correu pra nós. Chefe, não se preocupe comigo, irmão. No seu momento sempre. Na hora que eu ver que deu pra passar, eu passo, viu? Fica tranquilo. No seu momento, irmão. A sua alegria. Aqui, ó. Surgiu uma oportunidade. Posso?
guarda, olha pro espelho, olha pra frente. Agora. Foi. Au. Relaxa, irmão. Relaxa. É nóis. Já falei, para com essa mania de olhar pra trás. Olha pra frente. Quem está atrás se preocupa com o da frente. Mano, eu nunca ouvi falar disso. É, e você tá só atualizado. Na verdade... Quem nunca? E aí não adianta também eu insistir, tá ligado? Porque é o seguinte, ó, tá muito ruim aqui, tá vendo? Então pra que eu vou ficar no X-Systems? Ah, temos uma... Boa, tá fazendo um cartão postal aqui, ó. Faz uma bela obra do nosso governo. Com certeza que vai ajudar. Caguei, eu tenho que ficar, não precisa ficar parado aqui. E agora? I'm going there. Yes, drop. Não joga. Ah! Maldito. Olha pra vestir de homem pneu. Vamos aí. Pneu com nozes? Então vai together. E a câmera? Vai ficar dando pneu, né? Quando você vai ficando mais velho, os problemas vão aumentando, né? É ruim isso. Mas tamo aí. É um carro que sai do mar. Um negócio meio assombroso, tá ligado? Na fissura, tá ligado? Aí veio o feinho, bum! Como mudar de moto, mas ter a sensação de carro. É assim, quando você está de moto e tem a sensação de estar de carro. Nossa, mas eu errei muito. Bem que Gilmar podia ir um pouco mais pra frente, né? Gilmar, tem como? Vou jogar uma fala na sua face antes de buzinar. Ó, olha eu aqui, ó. Tá vendo eu? Não? Ah, Gilmar, você só andou porque o trânsito andou, né, Gilmar? Vai! Bonitinho. Bonivão. Bonitinho. Meu bonitinho. Gilmar. Duro, velho. É ruim isso.
dá pra ir sem brecar, filho. Vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos na minha frente. Eu conheço o pessoal da Ferrari. O público da Honda é foda, mano. Não é por nada não. Não! Honda é Honda, velho. Honda é Honda. Honda é Honda. Quem frear por último ganha, vamos ver. Não, ainda não, só agora. Aí, foi. Freiei. Ganhei, freiei por último. Queimou. Queimou. Você tá queimando aí. Vai perder ponto, hein? Na largada. Ponto de classificação. Ó, que negócio. Dá pra você até apoiar aqui assim. Fumar um cigarro. Fumar um cigarro. Ficar feliz, quieto. Ó, cigarrinho. Será que a CB300 ela anda mais que a Lander de largada? Não, Durval, porque a moto é treino, então a relação é diferente. É verdade. Mas o que, que você acha? Ó, ó, ó. Onde está? É gostoso de estar. Não. Se você é racing, você não pode ter medo do que tem na sua frente. Tem que ser racing. Começa não, só porque tem carro, dá no meio. Dá na lateral ali, ó. Estampa. Pulou o farol. Fez errado. Se eu tivesse que entrar, a gente ia morrer, tá vendo? É uma merda. Onda, onda. Porra, rapaz, esses pneus já tá na hora de trocar, viu? Rapaz. Honda, Honda. Mas, Durval, você tá falando mal da Honda nem um pouco. Tô falando mal do público da Honda. No 80% do público da Honda é assim. 20% se salva. Que é nozes. Que é igual a nozes, tá ligado? Não fica cego. Essa foi sacanagem. Essa foi sacanagem, olhar pra cima do cara foi sacanagem, aqui não dá pra vocês verem, tá ligado? Essa foi muito boa, sabe aquelas piadinhas que o cara tá olhando pra cima e você olha junto? Foi mais ou menos isso que eu fiz, tá ligado? Sempre, irmão. A via é nossa. Porra, aí tá legal, hein? Aí foi legal, aí sim. Vem que você bicha, vem que você bicha. Tá tudo zoando, tá ligado? Aí é foda, mano. Onda é onda, mesmo bicho, amigo, sou bicho. Não, você não tem bicho, você não sabe o que é carro. Onda é onda. Sempre. Não, não se assusta, não se assusta. Foi de propósito. Onda é onda. Mesmo bicho, amigo, sou bicho. Volkswagen é Volkswagen. Não, eu compro Volkswagen porque porão, né? Não tem dessas, mano. Tem, né, velho? Aí a pergunta, será que o cara também só come arroz e feijão? Que é arroz e feijão ou arroz e feijão? Arroz e feijão. Rapaz, quase, viu? Esse pneu, viu? Ainda bem que eu vou trocar. Tá tocando? Tá tocando. É o novo som de Salvador, é o novo som de Salvador. Eita, hoje eu tô acarajé. Eu tô meio... Foda-se aqui. Tô meio 2004. 2004 Porto Seguro. 2004 Porto Seguro. Vai lá, vai lá, vai lá, irmão. Você já tá no meio. Vai que vai. É nóis. Sempre. E aí, Durval? Tem uma errada no câmbio aí? É um pouco, né? Cara, assisti um stand-up antigo do Márcio Ribeiro, mano. E aí tem uma do cabelo azul que é foda, cara. Eu vejo todo mundo de azul assim, eu fico com vontade, tá ligado? Que ele fala assim no stand-up, você é de azul, vai tomar no cu. É porque rima, né? Não sei. E aí eu vejo o cara de azul agora, eu quero xingar, mano. Aqui não tem, mano. Meu Deus do céu. Da sua. Mas não é por aí, não. Não pode ser assim. Você não pode ser assim. Você não pode ser tudo azul. Vai tomar no... Não, você tem que ser normal. Esses fonezinhos é mó bonito, né, meu? Eu gosto. Tem que ter um maior, né? Tinha que ser tipo um disco de bateria pra ficar na orelha, pra mostrar que você tá com um fone. Ei, Mr. DJ.